Olá, tudo bem? Na aula de hoje vamos conversar sobre um breve histórico do efeito fotoelétrico de Einstein, passando por Hertz, Maxwell, Planck e falando da natureza dual da luz. Então vamos nessa. É importante você entender que nenhum desenvolvimento científico ou descoberta científica é feita por uma pessoa só. Muito pelo contrário. Você tem sempre as pessoas indo descobrindo, né, elas indo desenvolvendo e passando para as outras. Inclusive, algumas descobertas científicas, elas ficam desconhecidas por muitos anos. E além disso, na ciência também tem a questão da importância do cientista, da fama do cientista. Muitas vezes, alguns cientistas que não são famosos ou não são conhecidos, eles desenvolvem teorias, mas acaba ficando o mérito acaba ficando para quem é famoso, para quem é conhecido, isso é muito comum. Então, o que a gente apresenta como um breve histórico é uma linha, assim, muito fragmentada, mas não tenha dúvida que você tem muitos outros cientistas, né, desconhecidos principalmente, que são envolvidos. Então, sobre o efeito fotoelétrico, né, acreditamos que quem observou pela primeira vez o fenômeno, que ele nem sabia o que estava acontecendo, que aí futuramente, né, o Einstein, né, chamou de efeito fotoelétrico, foi esse físico, que é o Alexandre Becquerel, em 1839. Eu vou apresentar a aula, tá, numa sequência cronológica, tudo bem? Aí, por volta de 1865, e aí é em torno, tá, porque não tem um ano específico, isso aqui é um período, tá, se eu não me engano, quase 20 anos. Maxwell apresenta as chamadas equações de Maxwell, que na verdade não eram dele. São 4 equações, ó, eu coloquei aqui do lado. Então você tem a lei de Gauss, ó, né, lei de Ampère, lei de Faraday, que ele juntou e descobriu como se fosse a fórmula da luz, como se faz a luz. E aí, a partir dessas equações, a luz passa a ter um comportamento ondulatório, ninguém tem mais dúvida disso. Então, porque se tinha uma dúvida até Maxwell, o que era luz? Se luz era equivalente a uma onda eletromagnética, como ondas de rádio, infravermelho, né, raio-x, ultravioleta, ou não. Se luz tinha uma natureza que era só dela. Então, a partir das equações de Maxwell, ninguém tem mais dúvida. Luz, né, é uma onda eletromagnética, e eu consigo, inclusive, criar luz, produzir luz com essas 4 equações, que são as chamadas equações de Maxwell. Aí depois de Maxwell, em 1887, vem o famoso Hertz, né? O Hertz, ele confirmou as observações de Becquerel. E aí o fenômeno que o Becquerel observou passou a ser conhecido, inclusive, como efeito Hertz, que depois, né, vamos conhecer como efeito fotoelétrico. Inclusive, tem muitos livros que traz o Hertz como o pai do efeito fotoelétrico. Então, como eu falei no começo, o Hertz, na verdade, ele confirmou o que o Becquerel já havia observado, mas o Hertz é uma pessoa famosa, importante, né? Então tem muitos livros, inclusive, que atribuem a ele como o pai do efeito fotoelétrico. Aí por que eu falei do Maxwell, né? Aí em 1900, aí é exato, 1900, veio outro, né? Eu acho até ruim chamar, né, esses pensadores, né, esses filósofos como apenas físicos, né? Porque eles não eram só físicos, né? Aí vem o Max Planck.
O Max Planck ele é considerado o pai da mecânica quântica. E na época existia um problema chamado de catástrofe ultravioleta. Esse problema ele não tinha solução. Eu estou pensando até em gravar um outro vídeo falando desse problema, né? O que era o problema da catástrofe ultravioleta. Que ninguém conseguia solucionar esse problema da época. E aí o Planck, ele conseguiu solucionar esse problema, chamado de catástrofe ultravioleta, a partir da teoria dos quanta. E aí ele que é considerado o pai da mecânica quântica. Isso ninguém tira dele, ninguém tem dúvida. O que é a teoria dos quanta? A teoria dos quanta encara a luz, né, como comportamento quantizado, granulado, corpuscular. O Planck, para ele resolver o problema da catástrofe ultravioleta, ele pensou a luz como fragmentos, como corpúsculos, como algo granulado, contradizendo o Maxwell, né? Contradizendo o Maxwell, que provou matematicamente, e essas 4 equações, as equações de Maxwell, ninguém tem dúvida, né? Isso aqui não deixa dúvida nenhuma do comportamento ondulatório da luz. Porém, para você resolver, né, essa catástrofe ultravioleta, eu vou acabar gravando outro vídeo explicando que problema que era esse. Você só conseguia resolver se a luz tivesse um comportamento granulado, fragmentado, corpuscular, como se fossem corpúsculos, poeirinha, pozinho, né? E essa teoria da luz corpuscular chama teoria dos quanta. Porém, Maxwell também não estava errado. E aí o Planck, ele era uma pessoa relativamente muito tranquila, né, até um pouco simples para a importância, né, da pessoa. Então o Planck, para ele não contradizer o Maxwell, ele fala que pensar a luz como corpúsculos, como partículas, era apenas uma ferramenta matemática para conseguir resolver o problema da catástrofe, né, do ultravioleta, que não era um fenômeno físico, que a luz, isso são palavras do Planck, que Maxwell, em hipótese alguma, estava errado, que a luz tem um comportamento ondulatório. A luz é uma onda eletromagnética, como raio-x, infravermelho, ultravioleta. Pensar a luz como corpúsculo era só uma forma matemática, né, não era físico, fenômeno real, para resolver o problema da catástrofe, né, ultravioleta, que era um problema da época que não tinha solução. E aí guarda já esses nomes, tá? Teoria dos quanta, quantum. Quanto é uma palavra que tem como plural quanta, né? Então quanta é o plural do quantum e representa o menor valor possível. Então o Planck ele pensou a luz como fragmentos, corpúsculos, a menor partícula possível de luz, ou de qualquer campo eletromagnético, sabemos disso hoje. E aí vem, né, nosso querido Einstein, em 1905, Einstein mostra, né, divulga, através da ajuda de um amigo, porque o Einstein ainda não era famoso, os artigos, né, que mudaram a raça humana. E o Einstein ele ganha o Nobel de Física em 1921 com o efeito fotoelétrico, que era conhecido como efeito Hertz. E o efeito fotoelétrico do Einstein comprova a teoria dos quanta. Olha que coisa doida, né? Então o Maxwell, a partir de 4 equações, prova, ninguém tem dúvida, que luz ou qualquer onda, campo eletromagnético, é uma onda eletromagnética. E vem o Einstein em 1905 e lança, né, os artigos, são, né, 5 artigos de Einstein, um deles do efeito fotoelétrico, que comprova que luz é partícula, que luz é corpúsculo, que não é só uma forma matemática de pensar, como o Planck afirmou para não contradizer o Maxwell.
E aí guarda esse nome também, tá? Fóton. Então a partir aí do efeito fotoelétrico de Einstein, o fóton é o menor corpúsculo de luz, a menor partícula, né, de luz ou de qualquer, entre aspas, onda eletromagnética ou campo eletromagnético, né? E aí, entre aspas, onda, porque e agora, né? Então, luz é uma onda, é um campo eletromagnético, ou luz são fragmentos, corpúsculos, chamado de fóton. Fóton é o menor possível, é indivisível. E aí vem a natureza dual da luz, né? O que seria a natureza dual da luz? Hoje sabemos que a luz tem dois comportamentos. Ora, ela se comporta como corpúsculo, fragmentos, né, que são os fótons. Ora, ela se comporta como uma onda ou um campo eletromagnético. E aí, quando que a luz tem um comportamento ondulatório, real, físico, e quando que a luz tem um comportamento corpuscular, né, fragmentado? Na produção da luz, na absorção ou emissão, ela vai ter um comportamento corpuscular. Então imagina assim, eu vou entender como as lâmpadas produzem luz. Eu vou entender como o Sol produz luz. Eu só consigo entender se eu estudar aquele fenômeno considerando a luz corpuscular, fragmentada, são os fótons. A mesma coisa na absorção e emissão. Então, como que uma superfície absorve a luz, ou como que uma superfície emite a luz por reflexão, por exemplo? O que que acontece, né, na absorção e na emissão? Eu só consigo entender esse fenômeno a partir da luz fragmentada, corpuscular, pensando nos fótons. Já na propagação da luz, na viagem que a luz faz, por exemplo, a luz vai da lâmpada até a mesa, então na sua propagação, a propagação da luz entre o Sol e a Terra, eu só consigo entender, né, esse fenômeno que acontece independente da minha vontade, né, ele está aí acontecendo, se eu pensar a luz como uma onda eletromagnética. Não é só pensar não, né, a luz passa a ter um comportamento de uma onda eletromagnética. Inclusive a gente tem os princípios, né, de propagação retilínea, independência, reversibilidade, né, que são princípios não só da óptica geométrica, né, mas da ondulatória em si. Legal? Próxima aula a gente começa mesmo o efeito fotoelétrico. Eu sempre inicio o curso falando, né, desse breve histórico, até por conta de questões que sempre caem aí nos vestibulares. Espero que você tenha curtido essa viagem. Particularmente eu adoro. Um abraço, bons estudos e até a próxima aula.